Capaitão. Calma. Vai compartilhar. Mas eu não sei do que é isso. Tudo azul, céu, carro faz vrum. Entrar no jogo. Mas eu não sei o que é isso. Mas vamos ver o que tem pra pegar. Diamante. Peguei umas caixas de manhã. Vamos rezar pra mim, Senhor, por favor. Não vou nem olhar. Vai. Mentira. Ah não, é multi. Esse aqui eu vou ganhar, óbvio, porque esse aqui. Eu quero ver, ver e a panela.
Да, это... Só que daí um vem o outro parceiro dela. Double kill. First blood. Double kill.
First Blood. Double kill. First Blood. Double kill.
Tá bom, eu vou mandar, mas daqui a pouco, tá? Que eu tô no meio da página. First blood.